Vossa Excelência fala pela liderança da minoria. Tem até 5 minutos. Senhor presidente, cumprimentando todos os membros da mesa, advogados. Só lembrando, eu irei repor o tempo, Vossa Excelência. Nos tempos de liderança, tá perguntas claro. Não podem ser feitas. Tem clareza. Apenas clareza, e aí para fazer apenas considerações que julgo pertinentes, cumprimentando membros da mesa, cumprimentando o doutor Dusso, mais uma vez cumprimentando o nosso deputado Silva Machado, assistente da defesa do doutor Dusso, presente à mesa também. Bom, senhores, eu pediria primeiro, presidente, e aí acho que fazendo referência a alguém tão importante para a nossa história, alguém que vem da Paraíba, vem da Paraíba, radicado em Pernambuco, o nosso grande Ariano Suassuna, na sua obra O Alto da Compadecida, com Celto Melo, imortalizou no cinema e na TV o Chicó. Tá? E do Chicó ficava claro quando dizia, não sei, só sei que foi assim. É o que a gente passou e vive horas ouvindo aqui ao longo da comissão, embora com vacilos emocionais muito importantes que foram constatados aqui nas respostas do senhor Vaccari, sobretudo com os questionamentos do deputado Carlos Sampaio. Eu começaria, e volto aí a insistir, o que trouxe aqui o deputado Altinei, porque em 2012, líder do PSDB, eu trouxe à casa esses números, corrigi aqueles slides onde mostram números muito parecidos de arrecadação, quando no ano de 2011, o Partido dos Trabalhadores na entressafra, com o discurso utilizado por Vossa Senhoria, de que o partido tinha déficit, óbvio que o partido podia ter déficit, como o PSDB tinha, como o PMDB tinha. A diferença é que em 2011, o PMDB do deputado Peroni arrecadou 2 milhões e 300 e 800 mil reais. O PSDB arrecadou 2 milhões e 800 mil reais. O PT arrecadou 51 milhões de reais. Um ano após a chegada do tesoureiro Vaccari. Eficiência. Sabe o que é que se caracteriza aqui? O que é que o Ministério Público e a Polícia Federal, lá no Paraná, em Curitiba, estão dizendo? Está dizendo que há um esquema de corrupção que gerou dinheiro de Caixa 2. Há esquema de recurso no exterior, e não é nenhuma novidade, porque todos vão recordar. O senhor Duda Mendonça veio aqui e disse, eu recebi dinheiro no exterior do PT. Ele veio aqui e comunicou ao país, respondeu ao processo do Supremo Tribunal Federal. Foi inocentado no princípio que não conhecia que o dinheiro era ilícito. Mas veio e afirmou... Duda Mendonça recebeu dinheiro no exterior do Partido dos Trabalhadores para pagar a campanha presidencial do presidente Lula. Não há novidade de dinheiro do PT com dinheiro no exterior. Se, em nome do PT, óbvio que não está, porque pareceria algo ainda mais assintoso. O que o tesoureiro Vaccari inovou, segundo o Ministério Público e a Polícia Federal, sabe o que significa? Sabe o que é? É a utilização da justiça eleitoral para homologar dinheiro sujo. É a utilização da justiça eleitoral como lavanderia. É a utilização da justiça eleitoral para lavar dinheiro de propina. Essa é especificamente mais uma inovação trazida pelo Partido dos Trabalhadores. Aqui, quando o senhor Vaccari diz que não sabe qual a estratégia, se é essa ou não a estratégia que será usada na defesa com o suíço Sérgio Moro, olha, nós esperamos que o que esteja sendo dito aqui seja verdadeiro, que seja o mesmo que tenha sido, que vá ser dito lá em Curitiba na sua defesa. É óbvio que se for nessa linha... Não é nada diferente do que nós ouvimos e assistimos anos atrás aqui, com os mesmos desmentidos com do senhor Delúbio. E o Brasil sabe o que aconteceu com outro tesoureiro do Partido dos Trabalhadores.
É o segundo tesoureiro do Partido dos Trabalhadores que vive o mesmo ambiente. Nós, e fica claro quando vimos posições do deputado Bruno Covas, que é inevitável que essa cariação se dê o mais rápido possível com todos os outros que por aqui passaram. Há contradições. É necessidade de haver a explicação do que o senhor Vaccari foi fazer no escritório do senhor Youssef. Para concluir, deputado. Alguém com reputação absolutamente conhecida da justiça. E para concluir, utilizando-se da deputada Elisiane, da mesma forma, Vossa Excelência tem família, sabe de que todos estão lhe assistindo. Vossa Excelência não pode andar hoje pelas ruas do Brasil porque sabe que o ambiente não é nada bom para o PT e muito mais desagradável para aqueles que pilotam todo esse esquema. Quem sabe uma reconsideração, Vossa Excelência, tudo isso não seja um reencontro de dar mais tranquilidade e um exemplo à sua família. Era isso, presidente. Agradeço.